Esse vídeo aqui é para aqueles que compram esses óculos e não sabe se eles vão aguentar, se quando você tomar um tiro de perto eles vão quebrar e vai acabar te machucando. Bem, fiz um tiro a mais ou menos 5 metros de distância, os tiros foram bons. Os que eu acertei na máscara, geralmente vai ser nessa que você vai pegar na distância de perto, lá nos jogos. Então elas não quebraram o óculos, né? Eu uso máscara, porém os óculos eles são uma opção para proteger os olhos. A lente ali soltou, porém ela só encaixa de novo e volta a funcionar. Uma dica: use a cola para fixar essa lente para não sair na hora que você estiver jogando.